Olá, seja bem-vindo e bem-vinda ao Missão Educar, o programa onde a educação é a estrela principal. E a partir de agora você pode se comunicar com a gente aqui pela tela da TV. Manda a sua proposta, a sua pergunta, o seu elogio, a sua crítica, fique à vontade. E você sabe que nós temos lá no Facebook, né, o nosso grupo Missão Educar. Você pode participar, nós temos aí cerca de 500 educadores participando. Também temos a nossa fanpage, que você pode curtir e aí então receber todas as nossas novidades. E para quem quiser se comunicar com a gente ao longo da semana, né, nós temos o nosso e-mail, que é o missãoeducar2012@gmail.com. missãoeducar2012@gmail.com. Fale com a gente, mande sua fotografia, seu filme, a sua experiência educacional, a sua pergunta. Vamos interagindo aqui para mostrar tudo que o nosso país tem em termos de educação. E olha, preste atenção, hein? Hoje nós teremos matérias do Piauí, Pernambuco e Rio Grande do Sul mostrando essa educação brasileira, como é que está indo, né? Nós temos muita coisa boa para mostrar para você hoje. Fique ligado aí. Especialmente, e além do mais, nós também vamos anunciar aqui eventos de educação infantil que vamos ter em alguns lugares por esse país aqui. E você vai ficar sabendo, né? Bom, para quem pergunta para a gente sobre o Dirceu Moreira, né, o que ele faz, como contatá-lo, como contratá-lo no seu município, sua escola, sua empresa, né, é muito fácil, você tem o site dele. A gente vai mostrar uma imagem aí agora, que tem aí algumas coisas do que ele desenvolve, que ele oferece, né? Vamos mostrar aquela imagem então? Aí está aí, ó. Tem muita coisa aí e muito mais no site do Dirceu Moreira ainda, que você pode ver lá. Todos os temas, todos os livros, né, é um conteúdo maravilhoso, muito amplo, que certamente vai atender a sua escola, o seu município ou a sua empresa. Dirceu Moreira tem realmente uma trajetória fantástica e pode lhe atender muito bem. Entra lá no site dele, então, www.dirceumoreira.com.br, no Facebook está lá Dirceu Moreira e também palestrante Dirceu Moreira. E aqui no Missão do Carro também tem Dirceu Moreira. Boa tarde, Dirceu Moreira. Não é bom sempre mais? É bom sempre, nossos web internautas. E hoje, realmente, como o Serrano colocou, nós estamos trazendo aqui uma experiência dessas minhas trajetórias aí, dessa vez em três estados, para estar sempre mostrando que essa é a finalidade do Missão Educar, de mostrar que muitas coisas boas estão sendo feitas no Brasil. Nós traduzimos aqui para vocês sempre o bem, o bom e o belo. Aquilo que não for, não é parte do nosso programa. Ou nós vamos dar sugestões, ou nós vamos elogiar, e se tivermos que criticar, vamos fazer uma crítica construtiva na medida que nós podemos ajudar. Crítica sem sugestão não é crítica, é desvalorização. Sem dúvida alguma. E a gente agradece, então, desde agora, os nossos patrocinadores, para a gente, então, depois poder viajar com o Dirceu Moreira por Piauí, Pernambuco e Rio Grande do Sul. Vamos a eles, então. Vamos agradecer aos nossos patrocinadores. Um deles já é a Acerplan, o DNA da Educação, que é uma empresa que trabalha com gestão educacional, gestão de escolas. E também temos a Gebdoyan, que é a arte em comunicação visual, digital ou impressa. Falaremos também mais tarde da Gebdoyan. E agora a gente vai perguntar para o Dirceu. Dirceu, você esteve por onde nesses últimos tempos, Dirceu? Agora foi uma jornada um pouco mais curta, né? Porque foi curta. Piauí, do Sul e Pernambuco é curta. É, mas isso aí, 12 mil quilômetros, né? Assim, coisa pequenininha. Umas, né, trajetórias aí. Mas agora que eu vou fazer uma outra um pouco maior, eu vou pegar quatro estados. Eu vou descer em Juazeiro, eu vou depois ao Crato e vou encontrar com os meus sobrinhos, que tem uma delas que faz 30 anos que eu não vejo, imagina só, né? Olha só, hein? Então ela vai encontrar com os meus sobrinhos, Rivelto, Nestor e Aglaê. Aí depois eu venho para Salgueiro, Pernambuco, aí trabalho lá em Salgueiro, depois venho para Serra Talhada, trabalho em Serra Talhada, depois venho para Maceió, trabalho em Maceió pela Open Eventos, aí depois eu venho pela Conexa, para Salvador, lá na Terra do Mestre, né? Salvador, eu vou fazer três conferências lá. Aí eu retorno para cá e espero ficar pelo menos uns 10, 15 dias aí, botando outras coisas em ordem também, porque não é só fazer palestra também. Ufa! Aliás, é fazer palestra, eu sempre digo assim, eu estou sempre aprender. Eu não sou um palestrante, eu sou um aprendiz, vou mudar agora, eu vou aprender novamente. Então, olha, você nos dizia na semana passada,
de uma experiência fantástica, que é a cidade virtual. A gente vai ter uma entrevista agora, né, com o Sérgio Antônio Lache, prefeito de Lagoa dos Três Cantos. E depois eu queria que você explicasse para nós, seu, um pouquinho mais sobre essa cidade virtual, que é uma coisa fantástica. Ok? Vamos então à nossa entrevista. Aqui, diretamente da cidade Lagoa dos Três Cantos, não é isso? Bonita cidade aqui do Rio Grande do Sul. Entrevisto aqui o prefeito, secretário de Educação e mais algumas outras coisas, Sérgio Antônio Lache, para nos falar sobre esse projeto que a cidade foi escolhida como cidade digital. Prefeito, por favor. Na verdade, lá nos anos de 2012, né, a administração passada encaminhou um projeto junto ao Ministério de Ciência e Tecnologia, um projeto piloto, né, a nível de país, transformando, né, a nossa cidade numa cidade digital. Quando assumimos o governo em 2013, nós fomos em busca desse recurso que estava empenhado, mas não estava pago, e conseguimos agora, até o momento, né, fazer um investimento de mais de R$300 mil, né, principalmente ligando os órgãos públicos entre si, né, as secretarias, e também disponibilizando para a comunidade no perímetro urbano, né, o sinal do Wi-Fi para todas as pessoas que nos visitam. E agora nós temos encaminhado em Brasília, também no Ministério de Ciência, Tecnologia e Comunicações, no momento, um projeto de mais de R$500 mil, para dar sequência a esse projeto, nós, dessa forma, poder levar a internet para o interior do município. Então é um projeto audacioso, mas muito necessário, porque dá oportunidade do jovem produtor rural, né, ficar no interior e acompanhar e trabalhar, inclusive estudar, a se aprimorar, a cursar a universidade e dar sequência, né? Porque no trabalho lá no interior do município, né, que é a sucessão familiar, que é muito importante para que continuamos ter aqui as pequenas propriedades, mas com qualidade de vida e com condições de aprendizagem para todos. Ou seja, quer dizer que o jovem, com isso, prefeito, tem a possibilidade de se ficar no município ao invés de sair, até em função, porque ele pode estudar à distância, né, também, né? Com certeza, o objetivo é esse, né? Então nós estamos agora em busca desse recurso, e já temos mais uma fase, já o projeto pronto, que é o vídeo monitoramento de todos os departamentos públicos do município, nas secretarias, principalmente iniciando esse trabalho, né, pela creche, pelas escolas e pelos postos de saúde, onde tem o maior fluxo, para que a gente tenha certeza sempre do bom atendimento, do bom funcionamento. Não é uma fiscalização, mas sim uma questão de segurança para todos que estão trabalhando e que estão sendo atendidos pelo serviço público. O objetivo é esse, né? E aos poucos, sim, é conseguir esse recurso do governo federal para dar sequência. Um recurso difícil, mas muitos municípios contemplados não conseguiram executar o projeto. E nós, graças a Deus, contratamos uma equipe técnica com um grande conhecimento nessa área, já por isso, com uma certa experiência, e conseguimos levar isso então para a nossa comunidade. Hoje, a nossa cidade praticamente tem um vídeo monitoramento na rua, né? Então é muito difícil, tem que entrar escondido mesmo para não ser visto entrando ou saindo do nosso município. Ou seja, além do mais, qual o número mesmo de habitantes da cidade? Na verdade, nós não temos em torno de 1.700 a 1.800 habitantes, menos de 2.000, né? Então, aqui se trabalha muito a qualidade de vida e tem conseguido até o momento, com todas as dificuldades que os municípios estão passando aí a nível de que a gente vê na imprensa, a nível do país todo, manter uma boa qualidade de vida, e esse é o propósito da nossa administração, de continuar desta forma com esse trabalho, trazendo oportunidade, trazendo capacitações como este segundo fórum que estamos realizando aqui também, e dando a oportunidade dos jovens permanecer no nosso município, dar continuidade aos empreendimentos da sua família e, quem sabe, investir ainda mais, porque é desta forma nós podendo se manter com essa qualidade de vida, é um grande orgulho para a nossa equipe de trabalho poder trazer isso para a nossa comunidade. Ok,
Ok, perfeito. Muito obrigado e até uma próxima vez, se Deus quiser. Muito obrigado e com certeza estamos à disposição sempre para falar das coisas boas do nosso município. Um abraço a todos. Obrigado. Muito bem, Dirceu. Que coisa fantástica, né? Você pode explicar um pouquinho mais para nós? Posso. Primeiro, assim, mandar um abraço pessoal lá. Eu passei um aviso, né? Para se lá até o Rafael. Acho que o Rafael tem um sobrenome, né, difícil de pronunciar. Vou tentar ver o Rafael. Acho que é Eberhardt, tudo bonito, né? Um abraço, foi muito simpático, o assessor do prefeito. Aí eu passei para ele, disse que ia estar assistindo lá na hora. Um abraço a todo o pessoal da cidade, os professores que estiveram com a gente lá no evento, que além do mais, uma cidade daquele tamanho, agregou ali mais de 10 outras cidades nas proximidades. Eu digo que quando alguém quer fazer alguma coisa, não tem tamanho, tem disposição. Tem um prefeito à frente que é um empreendedor, tem uma secretária de educação, tem alguém que realmente queira fazer alguma coisa e transformar. Agora, o que é legal? É uma cidade, parece um presépiozinho, né? Quando você vê assim, pequena, mas muito bem arrumada, muito bem administrada. E ali tem um detalhe, que é ela se tornou, se formou como polo, né, para que se criasse o modelo das demais cidades que se poderiam tornar virtual. Agora, veja que legal. O jovem tem a internet lá no sítio. Então, ele vai lá e acessa através do computador dele conteúdos que ele não precisa vir para a cidade para outro lugar, porque ele pode estudar lá. Ele pode fazer um curso à distância. Ele está com acesso permanente ao conhecimento. E eles vão, isso vai chegar agora, já ainda, não sei se é para esse ano ou ainda para o ano que vem, mas o projeto, como ele falou, já tá prontinho, encaminhado, aprovado e tudo. Então, a ideia é que em todas as partes da cidade haja Wi-Fi liberado. Totalmente. Na cidade já existe. Agora, o que é mais legal, o que eu achei interessantíssimo, é de que o sítio, as regiões de sítio, os sitiantes passem a ter o acesso à internet ali. Percebe? Não é um acesso à internet porque vem de uma companhia, não. Ele tem um acesso à internet gratuito. Automático. Até na cidade, você chegou ali, tem os pontos, você acessa. Passou na cidade, qualquer veículo que passar na cidade já está ali registrado que passou. É tudo monitorado, né? É monitorado. Então, é um piloto de cidade virtual que, com o tempo, todas as cidades brasileiras terão, né? Vai demorar um pouquinho para todas terem. Mas lá, uma cidade de 1.700 habitantes, que fez esse fórum maravilhoso, que reuniu as 10 cidades em volta para poder juntar todo mundo, né? Eles são, então, esse piloto. Então, parabéns. Essa cidade fantástica, que eu nem sabia que existia. Nunca tinha ouvido falar na minha vida. Né? Isso daí merece aqui fazer um destaque, falar um abraço para o diretor da Open Events, que é o Renato César Bini, que realmente assim, é um empreendedor, porque o fato da empresa dele levar um evento desse para uma cidade dessa e agregar a volta, que eu sempre digo para ele, ele também tem esse mesmo pensamento, as pequenas cidades também merecem receber grandes conteúdos em termos de educação. Porque hoje o deslocamento para os grandes centros ficou caro e o professor nem sempre tem essa oportunidade. Um abraço a todos o pessoal que esteve lá nesse evento, que possivelmente não vão assistir hoje, né, porque não deu tempo para avisar todo mundo, mas estejam nos assistindo aí pelo YouTube. Então, gente, preste atenção. Lagoa dos Três Cantos, Rio Grande do Sul. Um abraço para todo mundo aí. Então, Liceu, nós temos mais uma entrevista muito interessante também, né? Que é lá de Itapessuma, Pernambuco? Isso. Não é? Foi um evento lá também? Foi. Itapessuma foi um evento da Conexa e eu tive a oportunidade de entrevistar essa professora, que eu achei muito interessante, porque ela faz um trabalho aí de... Ela desenvolveu um jeito lá de criar um espaço motivacional para os professores. Ficou muito importante e interessante a entrevista com essa educadora. Então, é a professora Maria Santa da Silva, coordenadora pedagógica de Itapessuma, lá em Pernambuco. Vamos ver essa entrevista aí. O programa Missão Educar pela UPTV e o Histriônico vai fazer um bate-papo agora com a professora Maria Sandra da Silva, que ela é a coordenadora da educação infantil de Itapessuma, aqui no estado de Pernambuco, para falar de uma experiência dela, até em relação à temática de hoje da palestra, que é a questão da avaliação por mérito. Ok. O nosso projeto foi... Nós vimos um tema, né, o título para o projeto, foi professor, foi Prêmio EI, uhum, né,
da Educação Infantil, é o Prêmio Educação Infantil Professor Nota 10. E nessa premiação nós conversamos e o nosso objetivo era motivar, né, o grupo de professores. E com essa motivação nós sempre dialogávamos com os professores, com o grupo, né, de como é que estava a motivação deles e o trabalho deles na escola. Criamos um grupo, né, no WhatsApp para que eles enviassem tudo que eles faziam na escola de atividades diferentes, de atividades que eles achavam que estavam se destacando, né, no âmbito da educação e no âmbito da escola. O nosso prêmio, né, do professor era um salário mínimo para o professor do infantil 1, que era para a turminha de 3 anos, para o professor do infantil 2 e para o professor do infantil 3, o melhor professor de cada turminha. E aí, durante o processo, nós conversávamos com os professores, né? E eu queria observar o nível de maturidade deles. E nesse nível de maturidade, o professor, eu queria que eles percebessem que ali naquela equipe, se era um trabalho de equipe, todos tinham que cavalgar juntos. E eu não queria, na verdade, destacar o primeiro e o segundo e o terceiro e o melhor. Eu queria destacar todos eles. E no meio do processo, convidei o pessoal para conversar e aí, quando nós conversamos, eu disse para a equipe que todos estavam se destacando. E aí eu tinha uma dificuldade enorme de detectar quem era o melhor. E, para minha surpresa, eles já tinham atingido o nível que eu esperava, né? E aí eles mesmos me falaram que eles percebiam que todos haviam se destacado no processo e que não era correto um ou dois ou três receber aquela premiação que era de um salário mínimo cada. E eles queriam que eu dividisse para todos eles aquela premiação. E aí, para mim, foi maravilhoso, né? Eles pediram que eu comprasse um presente para todos, para os 30 professores. Eu comprei os presentes. Nós organizamos a cerimônia de acordo com o que todo mundo, né, na coletividade decidiu. Foi uma decisão coletiva. A meta era de todas nós, mas aí deu tudo certo. Mas olha, um exemplo maravilhoso de maturidade do grupo. Aí eu fiz uma placa de homenagem para os 10 melhores. Elas adoraram a placa dos 10 melhores entre os 30, né? E a premiação, que era de um salário mínimo, para a primeira do infantil 1 e a primeira do infantil 2 e a primeira do infantil 3, dividiu para todas elas. E aí elas escolheram um evento que eu organizasse junto à prefeitura e à Secretaria de Educação, um evento para elas, uma cerimônia. Nós organizamos o evento, organizamos o espaço de acordo com o que todas escolheram. Todas receberam um prêmio, uma lembrancinha que elas pediram. E a festa foi maravilhosa, mas durante a festa eu destacava o que foi que cada um fez de melhor. Né? E aí, durante a cerimônia, eu convidava o professor ali na frente e ali eu falava o que é que ele fez de melhor durante o ano inteiro. E aí, nós tiramos uma foto coletiva de todas elas e todas elas super emocionadas do quanto elas foram observadas durante o ano inteiro, no seu melhor, né? Naquilo que cada um fez de melhor, naquilo que cada um fez de gratificante. Né? Isso foi um trabalho belíssimo. Foi o nosso primeiro ano de premiação, mas esse ano de 2016 tem novamente. Ok, professora. Muito obrigado pela sua contribuição ao programa Missão Educar, o Histriônico, pelo YouTube. E eu sou muito feliz nesse trabalho. Eu agradeço a vocês também a oportunidade. Obrigado. Olha que bacana, né, Diceu? Como algumas pessoas, como essa professora, ela achou um jeito de motivar a equipe, né? Pois é, eu destaquei até essa entrevista, Serrano, porque foi uma demonstração clara de uma das coisas que eu também penso. Você pega, destaca, assim, então vou dar um prêmio, primeiro lugar, para alguém. Eu falo assim, mas espera aí, uma pessoa não trabalhou sozinha, trabalhou uma equipe. Então, eles encontraram os próprios professores envolvidos no processo, eles descobriram antes que ela falasse, de que não seria justo que um ou outro, já que é mais ou menos assim, todos, como que um poderia estar envolvido mais que outro se o trabalho é de equipe? Então, acho que, eu pensei assim, deve ter surgido entre eles mesmo uma coisa assim, não é justo que um de nós apenas receba, mas que todos nós podemos, a questão do dividir, aquela coisa, eu falei, olha, estou te dando
Parabéns, você ganhou o prêmio aqui. Mas, pô, eu, todo o pessoal que trabalhou ali, né? Eu achei, assim, um destaque importante para o trabalho que fez. E você considera, assim, é uma cidade no interior do estado, próximo de Recife, mas é uma cidade pequena. E é que eu digo sempre, exemplos não vêm dos grandes, vêm de todos os cantos, de todos os lados, de todos os estados nossos, a gente vê essas experiências. É isso que o Missão Educar se destaca e mostra o seu diferencial. Não estamos aqui preocupados em mostrar grandes, sim, mas os grandes, mas também os pequenos, porque isso é assim, é aquela história dos pequenos fazendo grandes coisas. Porque tem grandes fazendo pequenas coisas. Isso também tem, né? Mas tem grande fazendo grande, e a gente vai trazendo isso aqui. Isso eu achei muito bom. É o princípio da cooperação. É o princípio da corresponsabilidade, né? Ali, cooperação, todo esse processo de você de autovalorização do que é um trabalho de equipe. Isso é fazer coach. Ah, verdade. Isso é fazer coach. E não o coach que destaca o primeiro lugar, segundo coach, lugar nenhum. E mais, né, Dirceu? Na verdade, a gente está mostrando aqui nessas suas entrevistas variadíssimas, se nos traz aqui, como é a criatividade, a boa vontade, mesmo lugar que não tem tantos recursos, um lugar pequeno, né? O pessoal consegue achar um jeito de motivar, de fazer acontecer, né? Mesma coisa que o caso do prefeito da cidade dos Três Cantos. Ué, se ele foi conseguir, buscou o projeto dele para agora, buscou o outro, por que as outras prefeituras não se mobilizam? Isso, tá aí, ó. São exemplos. O recurso está disponível na ciência e tecnologia, é buscar. São exemplos. Busca os recursos, né? É. Então, você veja, gente, não estamos buscando exemplos grandiosos, são pequenos exemplos de grandes coisas, como dizia o Paulo. E a gente... Você sabe que a gente sempre fala que é lá o Missão Educar no grupo do Facebook, tem o Missão Educar na fanpage, né? A gente manda e-mail, muitas pessoas replicam os nossos programas, os nossos anúncios, né, Liceu? Só na linha do Liceu são milhares de pessoas que recebem, são duas linhas que o Liceu tem, mas os grupos, né? Vários dos nossos entrevistados aqui também passam a ser divulgadores, como a Helenice, a Marta Adele, a Valéria Galvez. Olha, trazer a Marta aqui de novo. Tem muita gente. Olha, tem vocês aí. Aproveitar esse gancho do Serrano, pessoal. Lá no meu Facebook tem 4 nos dois, dá um total quase de 5 mil, pouco mais de 5 mil pessoas. E muitos ali, pelo menos desses 5 mil, eu acredito que uns 3.500, mais ou menos, sejam professores e educadores. Nós estamos esperando, nós não podemos... não dá para viajar para todos os lugares, às vezes não dá para entrevistar todo mundo, mas existe uma forma de você participar do Missão Educar. Você produz um vídeo, outro dia é o caso da Regina, lá de Carmésia. Ela produziu um vídeo, dentro daí do espaço que nós falamos de no máximo 3 minutos, mandou o vídeo para cá e nós colocamos no programa. Nós vamos colocar nesse programa, ele já foi num outro canal meu, que é o canal Histriônico. Esse vai vir para cá, que nós vamos ter um programa especial para falar do livro O Eletronzinho. Então, você pode participar, eu não estou aí com você. Entre em contato pelo Facebook e a gente conversa, e a gente marca um bate-papo, e aí você faz esse vídeo e manda aqui para nós. Vamos mostrar para o Brasil e para todos os nossos amigos da língua portuguesa e de não língua portuguesa, do que realmente o Brasil está fazendo, gente. Sabe, o que se sai muito na mídia convencional é muita crítica para a educação. Não interessa a crítica, já cansamos de falar isso aqui. O que interessa é aquilo que nós podemos fazer para melhorar a educação. E olha, é verdade, o senhor lembrou bem aqui, os pais de língua portuguesa, né? Como eles são mais novos do Brasil, a maior parte deles, se tem Moçambique e Angola, que são países que tiveram revolução, estão há pouco tempo ainda de lá para cá tentando se estruturar, o Brasil é espelho para eles. Então, cada exemplo educacional que nós colocamos aqui e que você pode nos mandar, é não só ideia para todos os brasileiros, para todos os recantos, como também para vários pais de língua portuguesa que nos acompanham aqui. Então, são as ideias geniais que aparecem por aí, podem ser compartilhados e devem ser compartilhados, né? Então, a gente está falando aqui da repercussão da Missão Educar. Missão Educar gira por aí, pelo Facebook, por e-mail, né? Temos o YouTube. Então, a gente agora vai colocar aqui uma entrevista de um grande educador, porque ele é um organizador de eventos educacionais, né? Que é o Pedro Pinto, não é? Da Dinâmica Consultoria lá, do Piauí, né? Do Piauí, olha só. E é uma empresa que trabalha no Nordeste inteiro, né? É fantástico o que ele faz.
Ele vai falar um pouquinho para nós sobre essa importância do nosso programa, para você ver como por aí também se fala pisando o cara. Exatamente. Às vezes você não vê, mas vai se replicando de mídia em mídia. Né? Então, a velocidade da multiplicação é muito grande, porque as pessoas que têm 4, outras têm 3, outras 200, vai replicando. A gente não tem a mínima ideia onde é que vai parar o nome do Missão Educar, que eu já encontrei em vários lugares, em vários estados, o pessoal falar do programa Missão Educar. Exatamente. Então, com a palavra agora, o grande educador e organizador de eventos educacionais, Pedro Pinto. O programa Missão Educar, aqui na cidade de Fortaleza, entrevistando o Pedro, um grande amigo e, além do mais, um profissional da área também da educação, na realização de eventos culturais nesse sentido. Pedro, por gentileza, a sua contribuição para o programa Missão Educar. Meu nome é Pedro Pinto, eu sou da Dinâmica Consultoria, uma empresa que tem sede na cidade de Parnaíba, no Piauí, aqui no Nordeste brasileiro, e nós estamos no mercado desde 2006. Começamos atuando no programa Dinheiro Direto na Escola, através dos treinamentos do PDE, e nesse programa nós atendemos mais de 80 escolas em aproximadamente 20 municípios da nossa região. Com isso, abriu vários leques. Partimos para as semanas pedagógicas e para a capacitação inicial e continuada também do Brasil Alfabetizado, onde, nesses dois temas, conseguimos atender aproximadamente 16 municípios da nossa região, Piauí, Ceará e Maranhão. E, com isso, nós chegamos à conclusão que tínhamos que ter um grande evento de educação e criamos o Congresso Meio Norte de Educação, que está na sua sexta edição. A sexta edição foi realizada esse ano, com a participação de 750 educadores aproximadamente. Pretendemos manter esse congresso com essa faixa de público e o ano que vem nós estamos com uma ideia nova, que é o prêmio, o evento Empreende Litoral, Construa Seu Sucesso na Praia, que é um evento voltado para os estudantes de administração, contabilidade, economia e áreas afins, onde nós vamos tratar de temas de negócios. E esses estudantes vão ter a oportunidade de estar trocando experiências no nosso litoral, que é o Parnaíba, a única cidade que tem litoral no Piauí, e através disso está fomentando o desenvolvimento da nossa região. O nosso grande foco é a educação e, com isso, nós estamos pretendendo também ampliar para outros municípios de nossa região, Sobral, Teresina, própria Fortaleza, e a empresa vem trabalhando para isso, né? Então é importante ter parceiros como o professor Disseu, que hoje nós estamos aqui juntos em Fortaleza, conversando, trocando ideias, e é assim que a gente pretende trabalhar, que a gente trabalha, formando parcerias e procurando fomentar as melhores palestras, os melhores temas para os nossos clientes. Com isso, nós podemos oferecer uma educação de qualidade, fazer com que as pessoas possam se desenvolver e trabalhar em suas escolas, nas suas salas de aula, de uma forma mais dinâmica, de uma forma mais lúdica. É dessa forma que a Dinâmica trabalha, buscando trazer eventos educacionais para fomentar a formação de nossos professores. Além desses eventos educacionais, a Dinâmica também trabalha com pesquisas e trabalha com eventos, como, por exemplo, Marcas que Marcam, que é um evento que nós premiamos as empresas que mais se destacam durante o ano em nossa região, né? É o famoso marketing que vem na sua memória. Você pergunta, quando você pensa em refrigerante? Geralmente todo mundo pensa em Coca-Cola. Então nós perguntamos isso de todos os segmentos empresariais de Parnaíba e aqueles que mais estão ativos na memória do parnaibano são premiados numa grande festa no final do ano. Então é isso, a Dinâmica Consultoria é isso. Nós gostaríamos muito de agradecer aqui ao Missão Educar, né, que é um programa que tem se destacado muito na internet, os educadores têm acompanhado, e convidar vocês para irem a Parnaíba e conhecer o nosso trabalho de perto. Ok. Pedro, muito grato pela sua contribuição e com certeza voltaremos a Parnaíba e lá vamos fazer algumas outras entrevistas com educadores da região. Um grande abraço. Ok. Muito bem, é um grande educador, um grande colaborador aí da educação no Nordeste, né, Dirceu? Que é esse tipo de empreendedor, como é o caso do Pedro Pinto e muitos outros que você conhece, que oportunizam aos municípios, às escolas, esses eventos de capacitação e de formação continuada. Olha aí como são vários os atores que fazem o sucesso da educação nos pequenos municípios, né, Liceu? E além do mais, né, Serrano, acreditando que se é possível fazer
uma educação de qualidade, se promover a capacitação dos professores, mesmo estando lá no extremo do país, e muitas vezes assim, sem discriminar onde é que se vai. Não importa que seja no Piauí, no interior do Piauí, no interior do Ceará, no interior do Piauí, não importa se eu vou estar no Rio Grande do Sul, se eu vou estar em Brasília, se eu estou no Rio de Janeiro, São Paulo, para mim todos são educadores e todos merecem o mesmo respeito, o mesmo carinho. Não tem diferença de regionalizar. E nesse sentido ali, o Pedro faz essa sua parte na regionalização ali, procurando dar oportunidade a essas capacitações, porque nem sempre todo mundo pode ir, uma prefeitura pode contratar. Mas quando se trata de um evento, é como se fosse, se você está diluindo a possibilidade dos custos, né, de um evento desse porte. Lá ele chega a ter quase 750 mil pessoas num evento assim, né? Parabéns, Pedro, à Dinâmica Consultoria. Parabéns a Pedro e todos os Pedros Pinto que tem por esse Brasil afora, né? Exatamente. Então, e aí, agora nós vamos falar da Gemidoyan, né? Que é aquela empresa que faz a arte em comunicação visual, digital e impressa. Vamos ver o filme que já vai mostrar para você um pouquinho do que é a Gemidoyan. Viram só? Isso é um pouquinho do que é a Gemidoyan, há 21 anos, sendo a casa da arte em comunicação visual, digital ou impressa. Conheça, entra no site da Gemidoyan, para você ver os trabalhos maravilhosos que a Gemidoyan faz, e também entre no Facebook. Você vai ver lá os cartazes, peças publicitárias, livros, capas, folders, olha, é uma infinidade de produtos, inclusive também material para sites, para propaganda, de uma série de maneiras, né? Entra lá na Gemidoyan, você será muito bem atendido e você vai ficar encantado com a qualidade do que a Gemidoyan oferece. Então, Liceu, nós temos aí mais uma parte da sua viagem, que você volta para o Sul agora, né? É lá para o Sul novamente, né? É lá o professor Darcy Orso. O que aconteceu lá? Ele tem mais de 40 anos de trabalho? Esse moço, esse jovem, já de 40 anos, só de magistério, ele faz um trabalho muito importante na área da questão da motricidade e da ludicidade com crianças jovens, e ele faz uma atuação brilhante quando ele pega congresso, porque é uma coisa você transferir daquilo que você trabalha com a criança para você trabalhar com um adulto. E ele estava conversando com ele, né, já a terceira vez que eu encontro, e ele falou assim, eu trabalho com criança. Ele foi me falar, eu trabalho com criança desde os 2 anos. Aí ele falou, será que já estou chegando a uma certa idade? Aí já não dá mais para pular no chão, nem empurrar o carrinho com eles. Ou seja, é um educador que ele entra no mundo da criança. Porque se você não entrar, se você ficar fora, ele não participa, então ele vai brincar junto. Ele entra junto. Porque assim é realmente, você conhece o mundo, porque é lúdico. É assim que elas querem ver também, não é só elas brincarem, a gente ficar assim. Então, aprendizagem, né, para criança é brincadeira. É isso? Uma brincadeira séria pra caramba, né? É. Aliás, o Serrano, o que eu costumo falar é que, na verdade, criança, gente, não brinca, né? Repetindo, criança não brinca.
Isso é um trabalho, esse é um trabalho de forma que da criança começar a interagir com o mundo, de compreender o mundo. Então, aquele mundo do brincar, existe muita realidade que pode ser observada pelos pais dentro de casa, e é por isso que ele vai para a escola, e lá o professor tem que estar atento a isso. Não é só o professor, não. Escola responsável pelo aluno não é só o professor, é todos eles que estiverem. Então, uma criança brincando em determinado momento, uma pessoa que está lá da cozinha, uma merendeira, passou, ela viu alguma coisa, ela notou alguma coisa, ela está observando. Quando vem tomar o café, quando vem tomar o lanche, observe as crianças. Isso não é um papel só do professor. A escola observa. O porteiro observa como a criança chega, como é que o pai deixa essa criança lá, como é que ela entra brincando, como é que ela sai. É todo mundo, não é um só. E o Darcy traz assim, uma experiência muito interessante nessa forma de abordagem lúdica. É de onde, qual cidade que ele é? Ele é, se eu não me engano, de Novo Hamburgo. Novo Hamburgo? É. Maravilha. Se eu tiver errado, Darcy, você me perdoa, tá bom? Vamos à entrevista, então, do professor Darcy. Estou com o professor Darcy Orso, 40 anos de experiência como professor. Professor, essa questão da ludicidade, como é que você trabalha isso, pegando e pensando nessa etapa do desenvolvimento infantil? Bem, então nós vamos citar aqui uns exemplos de como eu faço um processo de trabalhar a ludicidade para fazer a parte do desenvolvimento. Então nós vamos pegar aqui o caso, eu vou citar três casos. Primeiro, um caso do meu livro Brincando com Material Alternativo. É um livro que ele tem vários materiais para trabalhar várias aulas, né? E uma delas é o trabalho que eu faço com uma corda. Com a corda. Então, às vezes a gente fala assim, a criança vai pular corda, vai direto para pular corda. Porque se não sabe pular corda? Não sabe pular corda porque ela não tem, às vezes, experiência. Ela mora num apartamento, ela não tem contato. Então, há um processo para fazer ela pular corda. Simplesmente não sabe. Não. Tem que chamar a criança e não excluir. Então, o que se é feito nesse processo da corda? Por exemplo, passar pela corda parada. Processo evolutivo, né? Agora vamos mexer a corda lateral. Aí a criança passou. Agora eu vou aumentando o movimento da corda. A criança vai aumentando a passar. Muito bem. Vamos fazer a corda agora, fazer ela, antes nós estávamos na vertical, a horizontal. Então a criança tem que pular, né? E vai aumentando todo esse processo, ela vai se familiarizando com o objeto, que é a corda, para depois nós chegamos com calma até pular corda. E mesmo quando nós vamos pular corda, nem toda criança é igual. Existe aquela que pega mais rápido, aquela que demora um pouquinho mais. Então, isso está nos meus livros, está em dois livros meus. Brincando se aprende e brincando com material alternativo. Na natação para bebê, isso eu não publiquei livro, mas nós tínhamos um processo de ensinar como nós fazia as mães chegar à água com a criança. Então, primeiro, muitas mães tinham medo, tá? Tem que tentar trabalhar a mãe. Então, quando nós íamos para a água, o que nós pedimos para a mãe? Pô, coloca o neném no lado direito e não no lado esquerdo. Por quê? O lado esquerdo, o lado do coração. A mãe começava a ficar meia ansiosa, coração acelerava, passa para o neném dava uma choradeira. Então, coração no lado direito. E sempre tentava fazer, molhar o neném, né? Fazer bolinhas, assoprar a água, fazer com a parte lúdica, levar a criança ao meio que a gente quer. Por isso porque eu digo o seguinte, a criança tem que ser feliz. Se a criança gosta da escola, ela não quer deixar de ir à escola. Às vezes ela vai à escola só por causa do recreio, porque ela gosta. E nós comentamos aí o professor também sobre a peteca, né? Como que está no livro do folclore infantil, que são jogos de 7 mil, 6 mil anos, foi pesquisado, mas não se chega, né? A peteca é uma coisa dos índios, né? Outras se jogava na China, né? Então, quanta coisa se pode fazer com uma peteca, né? Trabalhar a motricidade. Se começa pela ampla, para depois ir para a motricidade fina, né? Isso. E esse trabalho todinho você continua fazendo nas suas conferências? Continuo fazendo. Ensinando, né? Os professores? Ensinando os professores, orientando eles, né? Aliás, eu não, o pessoal diz, professor, mandar uma palestra. Eu sou mais de fazer a vivência, fazer os professores vivenciarem. Sou mais
a parte prática, né? Faz o professor levantar, caminhar, pular, correr, né? Então, vivenciá-la, fazer ela na prática, né? Ok. Professor, muito obrigado, então, pela sua contribuição. Eu que agradeço. Muito bom, que bacana, Dirceu. É, ele é fez o brincar, o... levando a criança para o caminho. E o Darcy fez um trabalho de pesquisa muito bom também, que ele pegou e resgatou essa questão folclórica de muitos tipos de brincadeira que foram abandonados e que trabalha especialmente a questão da ludicidade, a motricidade da criança, trabalha de corpo, alma e espírito. Tá? Trabalha o físico, trabalha o emocional, trabalha a inteligência, porque exige da criança um aprimoramento. E outra, costumo dizer, não precisa dizer que celular não entra em sala de aula, que tecnologia não entra. Entra, tecnologia entra na sala de aula, entra nas nossas casas, em todo lugar. Não tem problema nenhum. Nós podemos conviver adequadamente, um meio ambiente adequado com a tecnologia. A criança pode usar o seu smartphone, pode usar a sua tecnologia, quiser, mas ela pode aprender a subir numa árvore, ela pode jogar um peão no chão, ela pode brincar de bolinha, ela pode brincar de boneca, ela pode brincar de um monte de coisas. Isso tudo é lúdico. Muito bom. E nós vamos continuando agora no Rio Grande do Sul, né, professor? Lá de Porto Alegre, para falar com a professora Cláudia Baldan. O que acontece lá? Mas é interessante que eu não quero até adiantar muito do que a Cláudia fala, porque é uma experiência interessantíssima usando aquilo que o professor Henrique de Souza recomendava, que nós tivéssemos a Escola Teatro e Templo. E lá vamos ver assim, o que é uma das sete artes, né? A arte é uma tônica, ela se divide em mais sete subtônicas. Nós vamos ver como é que uma escola encontrou dentro da arte uma forma de agregar valores, de desenvolver o afetivo emocional e de fazer a inclusão. Ok, vamos então ver a professora Cláudia Baldan, lá de Porto Alegre. Estou aqui na cidade de Porto Alegre. E vou entrevistar a professora para que ela nos fale sobre um projeto desenvolvido na escola. A professora podia nos dar essa contribuição? Eu sou a professora Cláudia Quinol Rabadã, sou orientadora educacional de uma escola estadual, Escola Estadual Professor Júlio Grau, de Ensino Médio, aqui de Porto Alegre. E nós temos há uns 4, 5 anos um projeto de um filme que envolve toda a área de linguagens. É um filme em inglês, partiu do professor de inglês, professor Alan Branco. Os alunos fazem filme como se fosse um curta, né? Voltado no inglês e tem o título Horror Week. Né? Então, no final, todo o processo, ele tem roteirista, tem tudo, personagens principais, eles têm toda uma montagem no filme, ele é aprovado, ele passa por várias partes. E no final do ano, em outubro, final de outubro, nós fazemos uma premiação como se fosse um Oscar. Sim. É, então, é eleito o melhor filme, os alunos todos veem os filmes. Né? E envolve toda a área de linguagem, né? Avaliado por inglês, português, literatura, história. Tem toda a parte, né, que é avaliada. Então, são vários grupos que vão fazendo... Toda a escola envolvida. A escola toda? A escola toda envolvida, toda a escola. Cada... Por classe, por turma, vai fazendo, cada grupo fazem grupos e vídeos e a escola faz eleições, né, faz eleição, todas as turmas assistem os vídeos e no final do ano fazem uma eleição e o melhor filme ganha a questão do Oscar, tem o melhor roteirista, o melhor, como se fosse um Oscar daquele projeto. Não é que é o nome projeto. Da escola mesmo? Escola Professor Júlio Grau. Júlio Mude. tem um Hollywood, Júlio Mude lá, né? Pode ser. É muito interessante, já se inscreveu em alguns projetos, né? E esse projeto vem vindo, claro, sempre tem as suas mazelas, digamos assim, né? Algumas famílias não apoiam muito. Mas automaticamente você não trabalhou com essa questão do até de teatro para poder introduzir o cinema? Também eles fazem, eles têm a questão artística, eles têm uma cadeira de artes também, participa até a literatura, entra todo, é um projeto que envolve, a escola inteira se envolve, até a orientação, direção, todo mundo, espaço. A família também envolve? Sim, a família também se envolve bastante, eles precisam de sítios para gravar, eles querem gravar dentro de casa, querem já gravar até na Galeria do Rosário, uma galeria nossa famosa aqui, em igrejas, em cemitérios, já quiseram gravar. Então, envolve bastante, é bem planejadinha, desde o início do ano até outubro. Ah, muito bem, professora. Parabéns lá. Um abraço pessoal todinho lá. Depois, quando eu estiver colocando isso lá no nosso canal, a gente vai te mandar pelo link também.
Mas então, parabéns. Obrigada. Vocês podem acessar o Facebook da escola com o nome da escola. Pode falar. Escola Júlio Grau. Júlio Grau. Júlio Grau, isso. Muito pode obrigado. Acessar. Parabéns, hein? Olha que bacana. Usaram a ideia de Hollywood, fazendo um filme na escola, premiando o pessoal todo, né, professor? Que criatividade, né? Que coisa mais linda. Parabéns, professora. Um abraço para o pessoal lá de Hollywood. Hollywood, lá de Porto Alegre. Hollywood lá. E agora a gente vai então falar. Deixa eu só comentar uma coisinha, só, Serrano. Eu achei interessante, porque aí é o seguinte: toda escola está envolvida no mesmo projeto. E toda a escola está trabalhando com uma temática que se volta à questão das artes, que a arte dá para você a possibilidade de um contato maior. Tanto é que diz assim que Deus se comunica com o ser humano através das artes, né? E o que é legal, se a escola toda participa, os alunos participam, a família participa, e tem o dia da gala. E você não se escolhe lá, como ela falou. O roteirista, né? Poxa, isso é super legal. Acaba envolvendo a escola, a família, não. A própria cidade fica envolvida com isso. É verdade. Parabéns aí, professora, e parabéns a toda a sua equipe, os alunos lá dessa escola. E agora, Melissa, vamos falar dos próximos eventos, né? Tá certo? Então, eu vou chamar o evento aí, Melissa, se der uma comentadinha. Nós temos o Congresso de Educação Infantil de Maceió, agora de 19 a 21, com a sua presença, não é isso? É, esse congresso lá de Maceió, que é pela Open Eventos, né? Eu vou estar lá fazendo uma conferência, já vindo de Pernambuco para lá. E lá eu vou falar sobre etapas do desenvolvimento humano, baseado na psicologia do nosso grande mestre, professor Henrique José de Souza. Esse é mais um evento da Open, do Renato César Bini, em que esse vai se repetir em outros locais, como, por exemplo, Itajubá, Joinville, vai se repetir em Forquilinha de novo, vai se repetir em outros locais. Voltar também no outro evento dele, também no Sul, aqui em Ribeirão Preto, no São José do Rio Preto. Perfeito. Nós também teremos um outro, vou chamar também a imagem aí, que é aquele também de 19 a 21 de agosto, né? Que é da Conexa. Da Conexa, Vila Galé. Lá realmente eu vou fazer três conferências. Lá. Eu vou falar uma sobre múltiplas inteligências e múltiplas emoções. Vou falar sobre como encantar o aluno e a família da matrícula até a formação. Né? E outra são formas criativas de fazer avaliação de desempenho na escola. É um evento da Conexa, né? E isso já é tradicional. Todos os anos eles têm um evento lá em Salvador. Né? E temos o Itajubá. Vamos ver o cartaz aí. Eu chamo a atenção de vocês, nossos amigos do Missão do Car, que Itajubá vai ter a presença da professora Gilza Moura Pedrosa, que é aquela que veio aqui no nosso programa, e ela veio, olha, de 22 a 23 de outubro. Isso. Né? Educação infantil. São todos eles de educação infantil, né, Liceu? A educação infantil foi que o Renato optou pela Open para fazer esses eventos, porque já tem. Porque hoje o grande foco também está na educação infantil. Antigamente nós tínhamos um foco na educação superior. Se esqueceu que a base é aí que nós temos que capacitar. Aí que o professor tem que estar muito bem preparado, porque não é fácil. Você tem em sala de aula crianças que estão mal, começando a formação da sua personalidade, e outras vezes muito menos ainda, chegou lá com 2 anos de idade ou até menos. Não pode se ter na escola hoje, numa creche, por exemplo, de criança que está lá de 6 meses de idade, não pode ter cuidadora lá, tem que ter educadora, tem que ter alguém que está preparado. Verdade. E essas pessoas, mais do que nunca, precisa conhecer como é que é a estrutura de funcionamento da personalidade, do desenvolvimento de uma criança. Exatamente. Senão vai ficar fazendo o que ali? E nesse de Itajubá, a professora Gilza... Isso, a Gilza ia mandar um aviso lá para a região. Vai participar, né? E também, e ela criou uma metodologia de alfabetização. De vez em quando a gente fala aqui para vocês dessa metodologia. Mas nós estamos em cima da hora. Só agora, então, eu vou mostrar uma última imagem, né? Que é uma homenagem a Liceu Moreira, esse nosso professor repórter, que está aí procurando e descobrindo os grandes lances da educação brasileira. Vamos à imagem aí? Então, professor, você conhece a imagem aí, não? Conheço a imagem, conheço a frase. Eu não conheci pessoalmente o autor, né? Mas a gente sabe do quanto ele foi esse grande mestre para falar sobre o amor, né? E realmente vai cada vez mais provando, né?
quando se fala do amor, essa frase ela contém o amor com sabedoria. Porque o amor sem a sabedoria está apenas nas costas. E o verdadeiro ser humano é sábio porque ele ama. É. Doutrina da mente é a doutrina do coração. Exatamente. Então, feita essa homenagem do seu Moreira tão merecida, né? Está viajando hoje, né? Ou amanhã? Amanhã é 5 horas da manhã. Amanhã é 5 horas da manhã. Esses videozinhos aí não são de graça, não, viu? Ele madruga, viaja, fica em aeroporto por aí, anda de carro pelas estradas. Mas isso valeu muito a pena, viu, senhor? Então, olha, para vocês, um agradecimento muito interessante. Parabéns para todos os educadores. E esperamos vocês aqui na Missão de Educar com mais novidades na próxima de segunda-feira, às 18 horas na TV. E esse programa aqui estará amanhã no YouTube. Então, a gente vai divulgar pelas redes sociais, né, Disseu? Para que todos vocês espalhem também para os amigos que não viram, né? E esse pessoal que participou aí nas entrevistas, também poder ver, ficar sabendo, as suas escolas, né? Vamos espalhando o Missão Educar em todos os recantos do Brasil e também nos outros países. Então, um abraço para todos vocês e até a próxima Missão Educar, na próxima segunda-feira. Até lá.